Pencap 2022, neste ano, apresenta diversos shows, diversas atrações. E um dos shows que é mais esperado pelo público que está ali fora é da Maiara e Maraisa. Por isso a gente vai conversar com elas aqui no camarim, trazendo alguns detalhes também da importância do show de vocês. Mas antes de entrar nesse detalhe, como é manter a dupla ativa há tanto tempo e levando tantos sucessos aos fãs? Boa noite. A gente ama o que a gente faz, né? Acho que o principal é isso. Então, hoje um dia super especial, né? Uma noite das mais esperadas para a gente também é muito bom. A gente sempre ama estar nessa região aqui, temos amigos por aqui. Então, o Rio Grande do Sul sempre recebe a gente com muito carinho. E hoje é uma noite muito especial, né? Porque hoje foi vai ser um dos dias mais lotados da feira, né? E assim, não foi fácil chegar aqui, a gente estava do outro lado, né, irmã? A gente estava do outro lado no Mato Grosso do Sul, mas Deus abençoou, chegamos aqui com toda a segurança do mundo. E estamos aqui ansiosos para entrar nesse palco, porque a galera está esperando ali, né? Estou sabendo. A energia do povo, quando a gente recebe, é a melhor coisa que existe. Então, a gente está doido para receber essa energia de três passos, né? Isso que faz a gente, que move a gente, que faz a gente andar por esse Brasil todo. E igual você falou, se sustentar uma carreira de anos. Um fator importante é as canções de vocês, elas fazem com que multidões acompanhem os shows de vocês e principalmente as pessoas se identificam com a letra da música. Como vocês veem isso? É engraçado ele falar isso, porque o nosso DVD novo chama Identidade, né? Você falou de identificação, e é isso que a gente gosta mesmo, de cantar a nossa verdade, né? E a nossa verdade a gente nada mais é a verdade do que todo mundo passa aí, gente, né? Todo mundo... A gente vive a mesma coisa que todo mundo vive, então a gente só coloca nas músicas e canta. Quando agrada a gente já agrada o povo, assim, né? Porque a gente também tem o nosso lado ouvinte. Quando a gente ouve uma música que ela bate de... E a Maiara, a gente gosta muito da sofrência, das músicas de cachaça, não tem muito segredo. Você canta a sua verdade, não tem melhor... Aliás, não só cantar, acho que você ser você é a melhor coisa que existe, né? Então a gente canta o que dá vontade mesmo. Todo mundo já olha pra mim assim, na hora que a gente vai cantar uma música. Tipo, a gente canta o que dá vontade mesmo, o que a gente tá sentindo, a gente passa, né, a nossa vivência e a maioria das vezes as pessoas também estão vivendo a mesma coisa. E aí rola essa identificação e é o nosso novo DVD que a gente vai gravar agora dia 11 de novembro, chama Identidade. Né? Já pensando nisso também. Casou então bem certinho com a pergunta que eu ia fazer, que era o futuro, o que está planejando, os projetos daqui para frente. Dá para dar mais detalhes sobre esse projeto musical? Dia 1 de novembro a gente grava no Espaço Vibra, né, o nosso novo DVD Identidade. Já tem um tempo que a gente está sem gravar, né, desde a Festa das Patroas, foi nosso último EP que a gente gravou, né, junto com a nossa parceira Marília, tem mais de ano. E agora a gente vai gravar o DVD Identidade. A gente veio com a turma Maiara e Maraisa Metamorfose, que falava sobre transformação, sobre ressignificação, né? Sobre evolução. E agora a gente chegou na identidade. Né? Depois de 7 anos de carreira, né? De passar uma pandemia, de passar tantos processos, acho que agora é um momento a gente falar do que é a essência da Maiara e Maraisa. Do que a gente aprendeu nesses 7 anos. E eu acho que tem isso, né? Da identidade do que a gente é. Então, vamos tentar mostrar, né, Maraisa, o melhor da gente lá. O que a gente é de fato. Aliás, o melhor, tudo, né? Vamos mostrar todos os lados, né? Cantar a nossa verdade lá pra galera. Obrigado pela participação e bom show pra vocês. Obrigada. Vamos lá. A gente tá ansiosa. Vamos lá. E a gente segue com a nossa programação da TV Fica. Olá, eu sou a Adri Brinkman, falo para a Rádio Difusora e Jornal Atos e Fatos. Estamos aqui diretamente dos pavilhões da 16ª FEICAP da nossa querida cidade de Três Passos, recebendo aqui essa dupla maravilhosa de muito sucesso aí, Maiara e Maraisa. Maiara, conta pra gente as expectativas aí pro show de hoje. Olha, não foi fácil chegar aqui não, viu? Entre chuvas e trovoadas, deu tudo certo, chegamos, a gente estava... Do outro lado, a gente estava no Mato Grosso do Sul, mas chegamos aqui, né? E graças a Deus, ficamos sabendo. Chegamos aplaudidas aqui, viu?
E ficamos sabendo que é um dos shows mais esperados da feira. A gente se sente muito honrado. Estou louca para sentir a energia de Três Passos, né? O que move a gente é isso, é poder sentir a energia das pessoas, ver a galera cantando as nossas músicas, interagir. Então, nossa recompensa agorinha está ali no palco. Eu estou muito ansiosa para subir e sentir o público de Três Passos. Vai ser maravilhoso. Vai sim, assim, eu tenho um grande público aí aguardando ansiosamente Maiara e Maraísa. Manda um recado para esse pessoal aí que está aguardando vocês. Primeiramente, a gente quer agradecer a toda a população de Três Passos pelo carinho, por terem saído das suas casas e vindo prestigiar a gente. Isso é o que move a gente de verdade, de todo coração. É o que faz a gente estar nos palcos, é esse carinho da galera. É, o que faz tudo, né, acontecer. A gente passou uns perrengues no voo, mas aí você desce, aí quando você chega, igual a gente chegou aqui hoje, é super bem recebida, e ver essa galera esperando, é o que faz tudo valer a pena, e a gente sabe do nosso propósito. Agradecer, só esse carinho, que Deus retorne tudo em dobro, viu? Que maravilha, muito bem, então sejam bem-vindas, sucesso cada vez mais, né, obrigada aí pela atenção. Informações da 16ª FECAP para a Rádio Difusora e Jornal Atos e Fatos.